hoje, aqui no programa Fabiola Lima, nós temos o grande prazer de estar com uma pessoa super especial para o nosso Rio de Janeiro. Ele que é coreógrafo, dançarino e que leva a cultura da dança não só para o Brasil, mas para fora do Brasil também. Eu estou aqui com o grande Carlinhos de Jesus. Carlinhos, muito prazer em conhecer e, nossa, uma satisfação gigante estar aqui com você. Ô, Fabiola, é um prazer também. É meu, fico muito feliz de poder estar com você e com o teu espectador, né? Pra gente bater um papo legal aqui. Carlinhos de Jesus, todo mundo já conhece, o mundo já conhece, mas é sempre bom estar conversando mais um pouco, não é? Fala pra mim, Carlinhos, acho que assim, uma coisa que todo mundo quer saber. Como você ingressou na dança, né? Decidiu ser dançarino e por quê? É, eu tenho uma história assim, eu não planejei nada disso, né? Eu nasci, cresci querendo ser médico, né? Me formo, faço vestibular para direito, me formo em pedagogia e acabo dançando. Né? Essa é a minha trajetória. É, na verdade, eu frequentava todas as festas. No subúrbio do Rio é muito natural, muito normal, né? Pelo menos na minha época, ter muitas festas. Né? Eram aniversários, batizados, tudo era motivo de comemoração. Né? Então existiam, aconteciam todos os finais de semana festas de aniversário, de alguma festa, algum lugar para dançar. E eu saía nesses lugares para dançar, nessas festas de residências. O bairro tinha, tinha 5 clubes com a escola de samba. Tinha Em Cima da Hora, tinha o AEC, tinha o Centro Comercial de Cavalcante, tinha os bancários, tinha o Amar, que apesar de serem do outro lado da linha, em bairros bem mais afastados dentro de Cavalcante, já considerava até Piedade e tal, mas era um reduto que a gente se encontrava e a garotada saía para dançar, para as festas. Para dançar eu largava meus amigos e tal, ia dançar com as meninas. E quando eu chegava nas festas, era assim, pô, chegou o Carlinhos Amarante. O Amarante era o nome do meu pai. Ele me identificava com Carlinhos do Amarante. Pô, chegou o Carlinhos do Amarante. Eu gostava daquilo, imagina. Eu chegava, eu era cobiçadíssimo entre as meninas, disputadíssimo entre elas para dançar com elas. E essa foi a minha história com a dança, né? E eu me formei em pedagogia, era funcionário público, exercia a minha profissão, cheguei à direção de uma instituição, mas a dança era um lazer que eu fazia para curtir e tal, para me distrair. E no final virou uma terapia para mim, né? O trabalho era muito árduo, lidava com menores infratores, com uma instituição do Estado que lutava com uma série de dificuldades para a gente levar a todos os objetivos da instituição. Né, de ressociabilização daquelas menores e tal. Então, aquilo era muito tenso e eu procurava uma atividade até que as pessoas me pediram para ensiná-las a dançar. Amigos. Eram pessoas amigas. Ah, vamos sim e tal. Isso vai ser uma terapia. E realmente foi uma terapia. Só que uma bela gratificação, porque no final eles botaram um negócio no meu bolso assim, eu queria mexer. Não, não, não. Se não for assim, a gente não quer e tal. Quando eu cheguei em casa é que eu fui ver o valor. Eu disse, espera aí, se eu fizer isso 2 vezes por semana, eu tenho o meu salário do Estado. Poxa, espera aí e tal. Então virou uma terapia com uma remuneração, digamos. E daí a coisa não parou. Foi aí que nasceu o Carlinhos de Jesus, instrutor, né, profissional em instrução de dança, que é muito lindo, eu acho lindo. E tem uma coisa assim, porque aí eu no final tive que optar entre o meu emprego no funcionalismo público e a dança. Tamanha demanda e a coisa cresceu de uma tal forma que eu tive que optar. E é claro que eu optei pela dança, né? E foi um momento muito difícil porque todos achavam que, imagina, eu era funcionário público com toda a estabilidade que um emprego público oferece, né? Com uma garantia, vamos dizer assim, financeira, todo final do mês para eu fazer dança. Esse cara é louco, mas foi a loucura que eu segui e não foi loucura, foi um passo certo. Acho assim, nada é o acaso, né? Você tinha que seguir, você tinha que ser hoje o Carlinhos Jesus, amado pelo Brasil inteiro, pelo mundo inteiro, representando o Rio de Janeiro da melhor forma. E tudo foi indo, né, para esse caminho. E era para si mesmo, né, Carlinhos? E eu sou um carioca, assim, muito apaixonado pela minha cidade, né? Eu acho que o Rio de Janeiro é um cartão postal desse país. Claro que tem outras cidades com tantas belezas e tantas, né,
culturas como o Rio de Janeiro. Mas eu sou um carioca, todo mundo ama o Rio de Janeiro, né? Então eu achava que isso era uma forma de eu dançar a minha cidade, né? Quando eu comecei a ter essa visão do que era dança, aí eu comecei a caminhar para um lado da cultura da dança, não simplesmente por fato de dançar como uma diversão ou ensinar por uma terapia ou por uma atividade que me rendia uma boa grana no final do mês. Não, eu queria ter isso como... Aí eu comecei a pensar nisso profissionalmente, de eu seguir esses passos, de eu aprimorar mais a minha técnica ao ensinar, e eu já formado em pedagogia. Então, todo o meu conhecimento acadêmico da faculdade de pedagogia, eu trouxe para o cenário da dança, né? Eu comecei a me organizar nesse sentido e abrir o espaço, realmente levar a dança para outros lugares, até pela própria discriminação que eu sentia muito, né? Que eu passei boa parte da minha vida com muita discriminação contra a minha sexualidade, contra a minha, vamos dizer assim, meu trabalho de dança, né? As pessoas não respeitavam muito. Eu disse, não, peraí, as pessoas vão ter que me respeitar, porque essa é a minha opção de vida. Então, estou conversando aqui com o maravilhoso Carlinhos de Jesus, amado por todos. E vamos para o intervalo. Quando eu voltar, eu quero perguntar para ele como foi, em que momento foi o boom da carreira dele. Já volto. Conheça o Beco do Café. Cafeteria contemporânea com grãos especiais, torrados e moídos com perfeição. Venha saborear o café mais saboroso do Brasil e aquele expresso perfeito que o Beco do Café oferece. Cita a América Barra da Tijuca. Se você gosta de joias, semijoias, bolsas e acessórios que fazem o seu estilo, conheça a Tânia Pires Joias. Cita a América Loja 116D, Barra da Tijuca. Procurando assistência técnica para seu iPhone? Repare seu iPhone em 30 minutos e ganhe 6 meses de garantia. Trabalhamos com peças originais. iPhone RJ, Cita América, loja 108F, Barra da Tijuca. Venha conhecer o mais moderno conceito em salão de beleza. Sob a direção técnica da hair stylist Jaqueline Fernandes, formada pela Vogue College School e há 19 anos transformando visuais no Brasil e no exterior. JF Boutique Salon conta com a mais aperfeiçoada equipe para clientes mais exigentes. JF Boutique Salon, máxima performance em beleza capilar. Cita América Barra da Tijuca. Milana Corretora de Seguros oferece seguros de auto, vida, previdência, residencial e outros, operando com as melhores seguradoras. Faça seu seguro com confiança na Milana Corretora de Seguros. Cita América Barra da Tijuca. Faça dinheiro agora. Avalie suas joias com segurança. Compramos joias novas e antigas, diamantes e relógios de luxo. Larissa Joias. Compra, vende, troca joias em ouro. Cita América, loja 203, Barra da Tijuca. www.larissajoias.com. Larissa Joias, comprando suas joias com segurança. Inca Brasil, uma nova tendência na maneira de vestir. Sua moda latino-américa, alternativa, hip chic e mais. Acessórios e bijuterias exclusivas para você se soltar. Seja você, seja ímpar, seja Inca Brasil. O Airua, o melhor da moda feminina da Academia à Festa. E mais, acessórios variados para compor o seu estilo. Venha conhecer a Airua. Cita América Barra da Tijuca. Roupas infantis do passeio à festa, enxoval para bebês, camisolas, fantasias, você encontra na Infantile. Vai pra Infantile, você também. Cita América, loja 116F, Barra da Tijuca.
Mas eu estou aqui com o Carlinhos Jesus, você que ligou a TV agora, nesse domingo maravilhoso. Estamos aqui num papo muito gostoso. Eu quero perguntar para ele, qual foi o momento na carreira dele que ele sentiu assim, que deu um boom? Que ele sentiu que, gente, eu me tornei o Carlinhos de Jesus famoso no Brasil e líder, mestre na liderança da dança e do aprendizado dela também. Olha, acho que até hoje a ficha ainda não caiu direito, não. Eu nem gosto muito. Eu sou um cara que eu quero ir no supermercado com a minha mulher para fazer compra. Eu faltou não sei o que aqui, eu quero sair, ir no comércio comprar. Eu quero andar, eu quero curtir, eu quero ir para um samba. Ah, eu vou para quantas vezes eu vou para algumas cidades? Eu quero conhecer a cidade. A cidade tem um ponto, não sei o que, tem um bar muito legal, tem não sei o que e tal. Eu quero andar e tal. Eu fui perceber essa notoriedade, essa visibilidade toda, nesse dia a dia que eu frequentava os lugares, tinha lugar que as pessoas diziam, ah, não posso te levar, porque senão você não vai ter, não, porque não pode. Aí eu digo, poxa, gente, não era isso que eu buscava, né? Muito pelo contrário, eu queria estar no meio da muvuca mesmo. Mas eu passei a perceber isso quando eu andava nas ruas. Porque a coisa para mim sempre foi muito naturalmente. E nesse dia a dia as coisas foram acontecendo, adquirindo essa visibilidade ou essa notoriedade, que não era uma coisa que eu buscava nem, e que eu não percebia justamente porque eu não busquei isso. Eu trabalhava e dizia, ih, gente, aquele trabalho que eu fiz, pô, o nego viu, pô, teve tal. Então eu era pego de surpresa depois do resultado de muitas coisas que eu fazia, as minhas comissões de frente na Mangueira. Eu achava tão natural, eu achava tão normal aquilo que eu estava fazendo, como qualquer outro profissional. E no dia seguinte, eu falei, nossa, eu digo, pô, gente, uma coisa tão simples. Eu não tinha ambição de, ah, eu quero. Eu não, nunca tive essa ambição. Então, eu custei a perceber, ou fui percebendo no dia a dia. Então, isso foi até legal que veio em doses homeopáticas, e não da noite para o dia. Senão, eu ia pirar, né? E fui trabalhando isso. Eu não queria deixar de ser. Nunca quis deixar de ser, não deixei, não deixarei jamais de ser o Carlinhos, o Carlos, aquele menino de Cavalcante, bababá, casado com a Raquel, pai da Tainá e do Dudu, que está no céu. Enfim, de ter uma vida, de conduzir a minha vida normalmente. Eu podia ser pedagogo, eu podia ser médico, eu podia ser advogado, eu sou dançarino. Né? Eu podia ter notoriedade na medicina, eu podia ter notoriedade em qualquer profissão que eu escolhesse. E a notoriedade não é a notoriedade da visibilidade, de andar, nego reconhecer, de pedir autógrafo. Não, é a notoriedade, o sucesso dentro da tua profissão. Quer dizer, isso eu vejo como muito gratificante para mim, porque eu vejo que o meu trabalho traz alegria, que eu trabalho com entretenimento, traz alegria para as pessoas são felizes com o que eu faço. Esse é o meu maior pagamento, minha maior alegria está aí. E é claro, agora eu preciso das cifras. Para quê? Para pagar as contas. Claro. Porque as contas não se pagam com alegria, né? Muito pelo contrário, se não pagar, você fica triste. Então, enfim, eu sou um cidadão que busco, dentro da profissão que eu escolhi, ter êxito no meu trabalho, fazer o bem-estar, porque se eu fosse médico, eu tinha que ser um bom médico para quê? Para causar, para trazer, proporcionar às pessoas um bom atendimento, logicamente, a cuidar da saúde daquela pessoa. Se eu fosse advogado, de estudar leis para poder defender as causas que as pessoas que me procuram. E a dança? Procurar fazer, aprimorar o meu trabalho para que as pessoas possam usufruir também da minha dança, do que eu posso desenvolver com elas. Então, foi assim, eu não tenho uma coisa. Cada momento da minha vida foi primordial para essa visibilidade, para esse boom, né? E, indiscutivelmente, quando isso chegou às telas da TV, é que ganhou essa proporção toda, né? Aí é que eu digo, caramba, tá, sabe? É a televisão. A televisão é um veículo impressionante, né? É impressionante. Todo mundo tem... O ser humano, acho que ele nasceu pra dançar. Pra dança é um movimento, né? Qualquer movimento saudável que a gente faça, mano. E dança. É muito saudável, Fabiola. É muito saudável. É muito saudável. Vamos pro intervalo e na volta, Carlinhos Jesus vai falar aqui sobre os benefícios da dança. Fique em forma na The Peel Center, com tratamentos eficazes para sua beleza. Lipocavitação,
Ultravac, corrente russa, mantos, limpeza de pele, drenagem linfática, depilação e muito mais. Você, livre de gordura localizada e celulite, venha se preparar para o verão na Depil Center, Recreio Shopping, Sala 308. Faça dinheiro agora. Avalie suas joias com segurança. Compramos joias novas e antigas, diamantes e relógios de luxo. Larissa Joias. Compra, vende, troca joias em ouro. Citá América, loja 203, Barra da Tijuca. www.larissajoias.com. Larissa Joias, comprando suas joias com segurança. A empresa Sobrancelhas Design é o mais alto padrão em design especializado no mundo. Venha ficar mais bela e poderosa na SD Sobrancelhas. Recreio Shopping. E o Fit, a loja mais completa de equipamentos fitness do Rio de Janeiro. Montamos sua sala fitness. Atendemos a particulares, academias e condomínios. E o Fit, Cita América, Barra da Tijuca. Paula Dias, especialista em loiras. Técnica em coloração com especialização em balaiagens, luzes, mechas, além dos melhores tratamentos específicos para cabelos loiros. Armazém das fábricas. Calçados de grandes marcas nacionais e de exportação a preço de fábrica. Há 30 anos calçando mulheres com estilo e conforto. Mulher inteligente compra com a gente. Faz bem passar no armazém. www.armazemdasfabricas.com.br. Cita América, Barra da Tijuca. O Salão Top Hair se destaca em Ipanema sobre a direção da dupla Alessandra Batista e Robson Albuquerque, profissionais em luzes, corte, alisamento, maquiagem e penteado. Venha ficar divina com os melhores profissionais no Salão Top Hair. Barbe Drink, a barbearia do homem moderno. Corte, barba, coloração, depilação, manicure, masoterapia e, é claro, aquele drink especial. Barbe Drink, aqui você é importante. Cita América, Barra da Tijuca. The Dental Spa, há 30 anos harmonizando e recuperando sorrisos, associando estética corporal, facial e odontológica. Isso tudo em um só lugar, oferecendo tratamentos de última geração para o seu visual. Preenchimento facial, labial, toxina botulínica, estética corporal, emagrecimento, cirurgia plástica, implantes dentários, próteses de última geração, clareamento e lentes de contatos dentais. Venha para o The Dental Spa e cuide do seu visual. Sorriso, rosto e corpo em um só lugar. Cita América, Barra da Tijuca. Moda feminina em estilo único. Vestidos, bodys, tops, saias, calças e acessórios com muito charme e elegância você encontra na Lolali. Lolali, estampas exclusivas e preço popular. Conheça a Lolali no Cita América, Barra da Tijuca. Estamos de volta aqui com o grande coreógrafo e dançarino Carlinhos de Jesus. Ele que está no nosso coração, né? E no coração do Rio de Janeiro também, que tem a cara do Carlinhos Jesus. Carlinhos Jesus é o Rio de Janeiro. Não é isso, Carlinhos? Fico muito feliz. Eu fico honrado, porque eu sou um carioca apaixonado. É, né? E nós somos apaixonados por você, porque você é a nossa cara. Você, acho que ele, você significa o nosso povo, a nossa cultura, não é isso? É, e vamos falar agora sobre os benefícios da dança, que são muitos, não é isso, Carlinhos? É, a dança, eu tenho 64 anos e tenho um condicionamento físico e uma saúde que... Isso não quer dizer que alguém que dance não tenha algum tipo de problema. A dança, ela tem, assim, um poder de prevenção incrível, né? De doenças circulatórias, de doenças respiratórias, articulações, né? Então, a dança trabalha muito a liberação de hormônios, de hidratação da pele, de sensações do libido, de sensações de bem-estar,
né? É como comer um chocolate, né? Proporciona no corpo do ser humano um metabolismo que, né, de liberação de hormônios ligados ao prazer. A dança tem esse poder. Então, você pode reparar que em dança tem outro tipo de pele, tem outro tipo de conduta. A dança proporciona principalmente a prevenção de doenças muito comuns hoje, depressão, inclusive. Né? É recomendado que as pessoas façam dança. Eu já tive exemplos na família, minha filha mesmo, ela só teve criança, ela só teve todo o seu processo, né, de crescimento, da sua intelectualidade, da sua vitalidade de vida e tal, só depois que realmente ela começou a trabalhar a dança, a liberação de pessoas muito tímidas. Quer dizer, a dança é um condutor hoje, é um elemento fundamental na vida do ser humano, para quem vive principalmente nos grandes centros, nessa loucura que a gente vive nas grandes cidades, de corre, corre para aqui, outro emprego, médico, vai buscar filho, isso e aquilo. Uma hora de dança por dia, né? A perda de calorias, né, através da atividade e principalmente a autoestima. A pessoa melhora muito, muito, muito a autoestima. Então, eu diria que dançar faz bem. Faz bem, né? E a autoestima, a autoconfiança também. E acho que especialmente a dança de salão, que é uma dança a dois, é uma troca, né? Faz com que as pessoas se socializem melhor. Certamente, certamente. Trabalha muito a questão do equilíbrio. E quem geralmente faz dança de salão, né, muita pessoa que já vem já de um histórico de dança desde criança. A menina que fez balé, o cara que dança desde criança. Até porque o homem, quando ele começa a dançar, o pai dá um tapa na nuca dele e bota ele no judô. Isso aconteceu comigo. Quando eu falei para meu pai que queria dançar, meu pai me botou no judô, no jiu-jitsu. Então, a dança de salão hoje é uma atividade a dois. Quer dizer, é um casal, marido e mulher, noivos, namorados, ou amigos, ou pessoas que nem se conhecem, que procuram, que acham na atividade da dança essa questão social da timidez, da autoestima e timidez. A dança de salão é fundamental. Ela quebra todos os paradigmas, ela quebra todas as barreiras que impeçam as pessoas de, sabe? Então, a gente vê, e é a curtíssimo prazo, porque a gente vê aqui as pessoas, como elas entram no primeiro dia na academia e depois de 2, 3 meses, 4 meses, parece que é outra pessoa que está entrando. Até a própria postura do corpo caído para o corpo mais ereto. É impressionante. A dança é uma atividade que tem que estar sempre executando, estar sempre praticando, não é? Porque dizem que se parar, pode enferrujar, e não pode enferrujar, né? Tem que estar sempre cada vez melhor, e acho que quem gosta de dança vicia e não para, não é isso, Carlinho? É engraçado, você falou uma coisa importante, que você percebe na pessoa, primeiro a recusa, geralmente é um casal em que a mulher quer dançar e o cara não quer. Então você vê que ele veio porque a mulher insistiu numa atividade que ele está fazendo um teste se ele vai ficar. Os primeiros dias de aula são muito importantes, porque você tem que conquistar esse elemento e mostrar para ele que não é difícil. E por mais difícil que possa parecer, ele vai ultrapassar aquilo e vai ver e vai ter o resultado do prazer que aquilo vai proporcionar a ele, né? Então você vê esse cara que chega resistente, depois ele toma várias doses da dança no corpo e depois ele vicia. Aí você vê esse cara voltar e às vezes tem casos até que, pô, eu não queria vir hoje, mas fulano insistiu para vir. Quer dizer, ele passa a ser o grande, né? Porque como a mulher já tem esse acesso, ou já tem, não tem nenhum tipo de preconceito que a faça dançar, movimentar, já teve essa experiência antes, o homem não. O homem descobre adulto o prazer da dança, o que aquilo faz do corpo dele, ele não quer outra coisa. É verdade. Vicia. É um lance de energia também. E falando em energia, eu quero lhe dar um presente espetacular.
que é o Magnus da Unilife. Unilife é a nossa patrocinadora. Um beijo para você, Irma, que colabora muito com o nosso programa. E o Magnus, Carlinhos, é ótimo para quem dança. Sabe por quê? Porque o Magnus, ele te dá mais vitalidade, mais energia, tem todas as vitaminas que seu corpo precisa para não ter aquele, no momento da dança, aquele cansaço, aquela vontade de parar por falta de energia, né? Então você pode ir pro seu trabalho, trabalhar o dia todo e à noite ainda ter energia para fazer 2 horas de dança, dançar à vontade, isso é para você. Isso aí pra mais, né? É muito, muito, muito legal. A Unilife também é uma empresa de nutrição celular, né? Que traz não só o Magnus, mas outros produtos excelentes para quem pratica atividade física. E muito natural, ou seja, não traz contraindicação nenhuma. Tem o Actua, que também é um produto excelente. O gosto, gente, é maravilhoso. Para quem faz atividade física, perfeito, perfeito, perfeito. E para você, gosta de café? Adoro. Que tal café? Ah, que legal. Então, eu vou te dar também, Carlinhos, o café que emagrece. Esse é o famoso café que emagrece também na Unilife, né? A Unilife trazendo produtos espetaculares pra gente. Você tomar de manhã aí, dá aquela acelerada do metabolismo. É excelente, excelente. Você não precisa emagrecer, né? Você já tem o corpo de dançarino. É um café de verdade, solúvel. Ou seja, você, onde você estiver, você pode estar levando e a qualquer hora do dia está tomando. E vai aumentar o seu metabolismo, você vai se sentir assim, super mais disposto também. E vai emagrecer, né? Adorei. Quem não quer emagrecer? Adorei. Pelo presente aqui, fico muito feliz e certamente vou curtir. Esse café então não vou deixar. Legal para suas viagens também, né? Num voo, pedir uma água quente, pum, já. E eu tomo muito café, né? Adoro. E eu não quero me despedir do Carlinhos Jesus, porque no próximo programa eu quero o Carlinhos Jesus aqui, quero continuar com esse papo espetacular, espetacular, que não dá vontade de ir embora, mas a gente tem que ir daqui a pouco. Mais, nós vamos continuar no próximo programa com mais um pouquinho de Carlinhos Jesus aqui comigo, não é isso, Carlinhos? É um prazer, uma honra muito grande. Eu espero que vocês tenham curtido aí nosso papo, né? E a gente se encontra num salão da vida aí, um salão desse qualquer, para bailar um pouco.